Lopão Grupo SP Brasil. Olha só, X1, BMW aqui, outra BMW. As duas estão com problema de direção. Pode ser seu caso também? Pode ser seu caso. Direção está intermitente, direção está fazendo barulho. Manda para quem conhece, meu brother. Não faz aventura com ninguém, não. Traz para cá sua BM, uma grande estrutura aqui, SP, e aqui a gente faz um diagnóstico. Olha só. Lá fora, mais uma BM chegando no guincho, tá vendo? Uma BM também acabou de chegar no guincho. Para quê? Para fazer um diagnóstico. Então, se você tem uma BMW, quer fazer um diagnóstico, nem perca tempo, conta com os melhores. Anota o telefone que eu vou deixar para você e dá uma ligada para mim sem compromisso, tá? Porque o diagnóstico é gratuito. Marca aí, 011-2364-7388 ou manda o WhatsApp, 011-97098-1106. Tô te esperando, vem pra cá, traz a BM pra cá.